Deixa ele se mexer, não. Lá na frente. Graças a Deus, tirou. Meu Deus do céu. Casa aí, como tá? Vou tentar entrar, mas não consegui não, mano. Ó. Lama demais, meu velho. Ali, ó. Caiu ali também, ó. Nova morada, ó. É estrago, viu? Foi estrago. Tá cheio ainda, viu? Tá bastante cheio ainda. Não tá muito demais não, mas ainda tá ainda. Agora não, não. Tá vendo? Ó aí, galera. Não ficou estrago de ontem. Olha aí que estrago. Tudo derrubado, pai, ó. Cheio de lama, velho. A bacia. Ah, meu velho. Tudo desabando, ó. Aí. Na casa da minha sogra. Olha aí, galera. Na casa da minha sogra. Como ficou?
Aí, ó. Lama, amor. É lama, viu? Olha, acabou com tudo, ó. É lama. Olha. Aqui dá pra fazer aqui, ó. Só de lama, olha, ó. É lama, minha gente. É lama, viu? Como tá o rio, ó. Tá muito cheio, ó. Onde tá chegando aqui, ó. Lagou tudo aqui, ó. Olha aí, olha lá. Olha lá. Tá chegando ali já, ó. As galera aqui, ó. Todo mundo aqui, ó. E já ia levar uma esperada. É meia branca. Olha lá, ó. Ó o rio aí, ó. Cadê o corpo? Coisa linda. Alagou tudo. E aqui é o rio Capibaribe, também no Recife. Se em Paudade tá chovendo bastante, né? A tendência é aumentar. E o povo carregando os móveis, carregando tudo aqui, aqui morando na beira rio aí. E a chuva só aumentando, né? E ali é o rio, pertinho ali, passando. Aquele preguinho ali já tava chegando, passou do primeiro andar já, do preguinho ali. Também complicado, né? O pessoal não tem onde morar, né? Vai construindo na beira rio, mas é assim mesmo. E a natureza, o rio vem passando e aumentando, né? É o lugar dele, né? Faz pena o desespero das pessoas. O rio, a tendência é aumentando, ó. Não tem... Tá complicado. O rio Capivarido aqui, na... passando pela Caxangá aqui. Muito forte. A saída de Jardim Paulista foi fechado, caiu a barreira aqui, ó. Fechado o acesso para pegar a BR-101. Dormiu desse mundo, coisa. Porque lá, eu acho que vai ficar do mesmo jeito, aí não tirou, tá ligado?